A independência do Brasil na Bahia foi marcada por momentos dramáticos, como acontece em toda a guerra. No entanto, o 2 de julho nos legou heroínas e heróis, além de uma história potente com reviravoltas quase cinematográficas. Se observarmos bem, a data magna do nosso estado se destaca por dois aspectos que são fundamentais para a identidade baiana: a luta e a festa. E há 200 anos, o sentimento toma as ruas da Bahia, iluminado pelo fogo simbólico que atravessa o recôncavo e acende o sol que nasce ao 2 de julho. E no episódio de hoje, falaremos justamente sobre esse sentimento que pulsa em cada coração baiano: o amor pela nossa terra e pela nossa cultura. Era no 2 de julho. A pugna imensa travara-se nos cerros da Bahia. O anjo da morte, pálido, cozia uma vasta mortalha em Pirajá. Neste lençol tão largo, tão extenso, como um pedaço roto do infinito, o mundo perguntava, erguendo um grito: qual dos gigantes morto rolará? O lirismo se manifesta em situações em que aparentemente ele não está. Posso falar por ausência. Por exemplo, os encorados de Pedrão não participarem mais do cortejo do 2 de julho, isso para mim é uma perda muito grande, porque eles traziam um aspecto do sertão, inclusive no seu porte visual, com o couro, com os cavalos, com a sua postura, com a pele, com o rosto, com o jeito de falar, de se manifestar, o jeito de desfilar, eles traziam para essa festa, que às vezes a gente corre o risco de ficar muito litorânea, e a independência não foi conquistada apenas no litoral, não é uma questão meramente soteropolitana, a independência da Bahia, que em última instância é a independência do Brasil. Os encorados de Pedrão traziam para cá, davam, completavam a festa. O vaqueiro não maltrata animal. Tu conhecer os vaqueiros, você vai ver. Antes dele cuidar de si próprio, com alimentação e tal, dele próprio, ele vai cuidar do animal. Ele vai banhar o animal, ele vai soltar, vai na pastagem lá e tal. Antes de qualquer coisa, antes de cuidar dele próprio. É para isso que o cortejo passa todo ano no dia 12 de julho e nós tomamos parte nele, e os carros levados não representam ninguém em especial, né? Não tem um carro representando o general Labati ou o imperador, ou quem quer que seja. Os carros representam o caboclo e a cabocla, que são, em última instância, uma representação do povo mestiço, do povo guerreiro, do nosso povo, ou seja, de nós. Esses símbolos são super importantes para a gente saber quem nós somos e o que nós queremos aqui. Nós temos várias datas que a gente pode estar celebrando o 2 de julho, né? A Batalha de Pirajá foi em 8 de novembro, então são datas que a gente precisa estar reforçando, inclusive, aqui na Bahia. Que o 2 de julho não foi um evento tão pontual, foi um evento longo, teve muita coisa, teve muitas situações, eventos, personagens. Teve mulher lutando, teve preto lutando, teve indígena lutando. Então a nossa independência tem essa diversidade que já é representada na própria celebração de rua aqui da Bahia, que destoa completamente do grito de Ipiranga, que é aquela coisa inventada, que um cara no cavalo, na beira do rio, cercado de alguns poucos amigos, gritou e deu nada. O bicho pegou, foi aqui, teve morte, teve luta, sangue. Eu estou criando uma memória gráfica nova dos personagens e estou estampando, imprimindo e colando. E as pessoas compartilhando na rede social estão expandindo essa memória também. Me deram justamente fazer essa provocação do pessoal estar vendo no percurso da cidade, ao longo do ano, aqueles personagens. E aí eu fui desenrolando. Primeiro eu desenhei foi a Quitéria, fiz o cartaz dela. Depois, pra colar, aí eu pensei que se eu colar só ela não ia ser legal. Aí eu desenhei também a Filipa. Aí eu tinha duas nesse primeiro ano, Maria Quitéria e Maria Filipa. Colei aqui no Campo Grande, colei lá na Lapinha, colei no Santo Antônio, o percurso da festa, né? Iconografias, né, ajudam a gente a contar a história, né? Como é que é a cara do personagem,
como é que esse personagem se vestia, qual o gestual dele. Então a gente precisa estar expandindo, né? E a iconografia que a gente tinha aqui, que a gente tem, a iconografia histórica já consolidada, ela é fantástica, né? Esculturas em bronze, né? Nós temos um monumento ao 2 de julho na Praça 2 de Julho, que é comumente chamado de Campo Grande, que é um monumento fantástico e tem várias esculturas ali representando momentos, batalhas variadas da independência do Brasil na Bahia e que a gente pouco conhece. Mas num primeiro momento as pessoas não têm essa dimensão, porque estão, elas circulam nesses espaços com tanta história em Salvador, né? Como outras cidades históricas do Brasil. Se você reparar, a Bahia parece realmente um resumo do Brasil, né? Não só o Brasil começou na Bahia, como o mapa da Bahia parece uma miniatura do mapa do Brasil. Se você olhar, os contornos são semelhantes, para não dizer idênticos. Tem uma peculiaridade em nós aí que é poesia, porque a gente aprendeu no colégio pequeno que Cristóvão Colombo descobriu a América. Ele descobriu a América toda, menos o Brasil. Para descobrir o Brasil teve que vir uma pessoa em especial e descobrir só o Brasil, que foi Pedro Álvares Cabral. É como se o Brasil fosse uma instância à parte do resto do continente, né? Descobriram a América, mas o Brasil foi descoberto em particular. Aí, em 1822, fica independente o Brasil, no grito de Ipiranga, do imperador, do príncipe regente Dom Pedro I. Mas a Bahia não. A Bahia precisava de uma independência particular, que se dá em 2 de julho de 1823. Tem a América, tem o Brasil, mas acima disso tudo tem a Bahia, que somos nós. E quem representa isso é o caboclo, que é o negro e é o índio, que foram os mais massacrados no processo histórico, mas que ali aparecem numa outra posição. E de fato, isso ajuda a valorizar essa cultura riquíssima que muito tempo foi vilipendiada por ideias pseudocientíficas, por preconceito, por burrice, por maldade. Não eram dois povos que abalavam naquele instante o solo ensanguentado. Era o porvir em frente do passado, a liberdade em frente à escravidão. Era a luta das águias e do abutre, a revolta do pulso contra os ferros, o pugilato da razão com os erros, o duelo da treva e do clarão. Nós, baianos, em todo 2 de julho, vamos às ruas para poder festejar esta vitória do povo baiano contra as forças portuguesas. Este ano, a festa se reverte de mais importância. São 200 anos dessa data histórica para o Brasil. Acho que esse ano será melhor, viu? Espero que não chova, espero bacana, o povo aí com fogos, alegria, e vamos pra frente. A gente precisa dizer às pessoas que uma sociedade, uma nação, ela é muito mais do que cargos e do que governantes. São pessoas, de fato, que se respeitam, que se reconhecem e que se amam. Então, se nesse momento da história essa conquista foi pelo pegar em armas ou foi pelo defender um grupo social pela própria vida, como a própria Joana Angélica faz isso, a gente tem que dizer para as crianças que vale a pena ser cidadão da Bahia, ser cidadão do Brasil, ser cidadão do mundo. Mas dizendo, olha, para chegar nesse ponto tem uma história.